E aí, Nick, você sabe da última? Claro que não. Desde que eu estou aqui, não passou nem a primeira ainda. Não, não é isso. É sobre um campeonato de skate que o Patrick está fazendo lá na rua de cima. Sério, cara? É sim. O pessoal da vila já foi pra lá. Eu tô indo agora. Pera aí que eu também vou. Vejamos. Estepo apostou 50 no trovão, Johnny 100 no coração partido e o Pafúcio 70 no jump ataque. Fala, Patrick! Fala, Tony! E aí, Nick? Beleza? De boa, véi! Viemos ver seu campeonato de skate. Eu sabia que vocês viriam. Mas eu não tô vendo o Ralph pras manobras. Que Ralph que nada, não precisa disso não. Então que tipo de campeonato é esse, Patrick? É, e cadê os participantes? Veja, estão ali no meio da galera. Hã? Eu quero lona! Vou de 3, 4! Ou então eu peço 5. Haha, ganhei! E aí, é bem inovador, não é, senhor?